Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal contando essa fabulosa história do Teioso, seus amigos e adversários. Quem não está acompanhando, corre olhar no card que eu tô colocando aqui em cima, que tá muito legal, estamos chegando ao final, né? Então vale muito a pena você ir lá desde o comecinho, acompanhar, vir até aqui, que tá frenético. Galera, quem não é inscrito, vai lá, se inscreve no canal, conheça meu conteúdo, espero que vocês gostem. Quem já tá inscrito, deixa o like pra dar aquela força, tá? Vocês estão ligados que isso ajuda bastante, beleza? Bora lá? Vamos continuar. Tráfico ativo. O lugar é o Museum Mile. Câmbio. Unidades com equipamento antimotim para o tumulto violento. O lugar é o Museum Mile. Câmbio. Beleza, MJ. Eu tô algumas quadras daí. Me avisa se tiver algum problema. Valeu, Pete. Torce por mim. Ok. A cobertura do Norman é no último andar, mas o elevador tá interditado. Tenho que entrar na sala de segurança pra liberar. Mais missão de stealth inteligente com a MJ, né? Vamos lá, vamos ver qual é que é dessa daqui. A próxima eleição vai ser mais. Então... Ali é a sala de segurança. Mas o guarda vai me ver se eu entrar. Os residentes estão bem irritados. Talvez eu possa agitar eles para criar uma distração. Deixei a porcaria do inalador lá em cima. Ouvi que te deixam subir se alegar circunstâncias especiais. Uma emergência de saúde deve servir. Jura? Vem, vamos falar com os seguranças. Ei, deixem a gente subir. Eu tenho uma emergência médica. Ai, eu não consigo respirar. Me deixe subir. Que esperta, velho. A ideia é causar confusão, pelo que deu a entender. Osborne não tá aqui. Esse tipo de coisa nunca acontece com ele. O prefeito e os amigos estão dispensados. A segurança deixou um dos maiores doadores subir imediatamente. Eu sabia. É tudo um clube do bolinho. Sacanagem. Cada segundo aqui embaixo aumenta o risco de pegar aquela doença. Melhor ficar bem longe do recepcionista. Ele tá tossindo loucamente. O quê? Eles têm que deixar a gente subir. Isso deve servir. Ah, merda. Jerry, vem pra cá. Temos um problema. Se eu ficar doente, eu vou processar vocês. A sala de segurança tá aberta. Só preciso chegar lá sem ser vista. Fiquem todos calmos. A Sable International está quase terminando a inspeção. Foi o que você disse há uma hora. Sei que é frustrante, mas tentem lembrar. A Sable está fazendo isso pela sua segurança. Pela segurança. Olá. Conheço uns agentes da Sable que adorariam te conhecer. Central, busca concluída. Repito, busca concluída. A primeira vítima. Um prédio de milhões de dólares. Mano, que louco! Gostei disso aqui. Ele tem que virar para outro lado. Hã? Quem está aí? Bom, garoto.
Mano, curti esse bagulho. A Sable deve indenizar os funcionários. O controle do elevador é na sala de segurança, perto do agente da Sable. Mary Jane Watson, super espia. Hora de liberar o elevador. Deu certo. O Norman tá saindo e o elevador foi liberado. Hora de subir. Elevador da cobertura. É agora. Norman e Sable. Bem na hora. Encontre o técnico do alarme. Demitam. Botão inútil, idiota! As guardas do Norman foram embora. Se ele tá escondendo alguma coisa, eu vou encontrar. Aviso. Portas de incêndio ativadas. Iniciando autodiagnóstico automático. Favor manter a calma. Requisição de uma fechadura eletrônica. Parece que o código é último dia do Harry. Deve ser quando o Harry foi pra Europa. MJ! A Sable reforçou muito a presença embaixo. Acho que estão levando o Norman. Tô com medo que me vejam. Acho que tive algo a ver com isso. Fica longe. Vou ficar bem por enquanto. As portas ficam trancadas até a verificação. Os fabulosos garotos Osborne. O que é essa coisa? Opa, opa! Mano! O diagrama de uma máscara de combate. Parece que revela fraquezas estruturais. Velho, para tudo! Para tudo! Cara! Isso... Velho, é a máscara do Duende Verde, cara. Duende Macabro, sei lá. Do Norman, tá ligado? Olhem. Um protótipo, né? Uau, essa máscara é incrível. Tá mostrando uma porta escondida na parede? Aonde será que leva? Cara, que foda, que foda. Alaha, mano. Certeza que é a máscara de protótipo, que vai servir de protótipo, né? Norman se despede. Pra ser a máscara do Duende Verde, cara. Deve ser quando o Harry foi pra Europa ano passado. Por que o Norman fez tanto teclado secreto atrás do retrato de família? O Norman deve gostar de filmes de espião. E aí, não tem onde tocar? Onde apertar? Não. Nada. Autodiagnóstico concluído. Tá. Beleza. Vamos lá. Portas desativadas. Ai, o Norman pode voltar a qualquer momento. Tenho que achar o código. Último dia do Harry. Sei que ele viajou no verão, mas era julho? O Norman trancou o quarto do Harry. Quer deixar intacto pra quando o Harry voltar da Europa. Mas onde ele botou a chave? Oi, pai. Eu tô a caminho do Dr. Michaels pra última dose antes da viagem. Se
se você for me encontrar, pode pegar o meu diário no quarto? Eu só queria registrar umas ideias antes do dia da grande viagem. Enfim. Escuta, eu sei que eu não falo bastante, mas... Obrigado, pai. Por fazer isso. Te amo. Uau. Há quanto tempo não ouço a voz do Harry? Ele parece tão... cansado. Tomara que o diário continue aqui. Vou ver no quarto dele. O quarto do Harry. Mas tá trancado. Onde a Norma guarda a chave? Eu tinha tanta inveja da família do Harry. Eram tão felizes. Pelo menos comparando a mim e ao meu pai. Mas quando a Emily adoeceu, tudo mudou. Caramba, olha só isso. A gente era tão despreocupado. Ai, que saudade. Norman e Otto. Uau. Parece que eles eram tão próximos. O que pode ter estragado uma amizade assim? A mãe do Harry, Emily. A gente tirava sarro dele por chamar de a mãe mais linda de Midtown. Acho que tinha razão. Parece que tem alguma coisa presa atrás da moldura. Ah! Isso! Deve ser a chave do quarto do Harry. Até que isso é fofo. O Norman guarda os botões de todas as campanhas que concorreu. Tem um do conselho da escola. E tem espaço pra mais. Tá mirando alto, Norman? O quê? Isso não pode ser pro Harry, né? Mano, será que ele tá doente? Tipo, ele falou lá na fita de última dose que ia tomar. E aqui é o quarto do cara, mano. Por que não contou que estava doente? É ele mesmo. Livros jurídicos. O Harry quer ser um advogado ambiental. Como a mãe. O diário do Harry. A última data é 18 de julho. Esse deve ser o código daquela sala. Vamos lá. Indo para a Europa hoje. Não sei como vai ser. Meu pai diz que não há risco algum, mas isso é ele, né? O Dr. Michaels acha que é meio a meio. Então, ok. Talvez eu não aguente. Se isso acontecer, aposto que vai ler isso, pai. Quem eu quero enganar? Você já deve estar lendo de qualquer jeito. Norman sempre deve saber. Então, se você estiver mesmo lendo isso, pai, e esse não há risco algum acabar sendo outra forma de campanha, outra promessa de campanha do Osborne, faça um favor. Mostre a próxima parte pro Pete e pra MJ, só pra eles, por favor. Obrigado, pai, te amo. Para Peter Parker e Mary Jane Watson. Pessoal, sinto muito, muito mesmo. Se estiverem lendo isso, caramba, que dureza. Até em uma carta hipotética pra vocês já é tão difícil ser sincero. Bom, lá vai. Eu tô doente. Muito doente. Os médicos acham que é o mesmo problema que a minha mãe teve.
Neurodegeneração de início rápido. Eu já sei há algum tempo, mas pensei que eu pudesse ir levando. Eu não contei porque... Bom, eu não contei porque não. Estava preocupado com a reação de vocês. Eu não conseguiria ver vocês passando pelo mesmo que eu passei com a minha mãe. Vê-la sofrer, sabe? Saber que eu não podia ajudar. Assisti-la morrendo foi pior do que a própria morte em si. As coisas pioraram muito recentemente. Todas as vezes que eu estava me recuperando da ressaca ou super ocupado, não era ressaca, eu não estava ocupado. Eu estava doente. Essa viagem à Europa, bom, é só fachada, pessoal. Vou fazer um tratamento experimental e longo. Meu pai está desenvolvendo isso há um tempo e jura que vai funcionar. Ele detesta o apelido que os técnicos deram. Bafo do diabo. Diz que faz uma coisa boa parecer terrível. Mas talvez um bafo do diabo seja o que eu preciso. Um pouco de mal para fazer muito bem. Certo. Meu pai tá aqui. Hora de ir. Caramba, velho. Caramba. O garoto tá mesmo doente. E esse negócio de viagem e tal, nada a ver. Ele tá em tratamento, mano. Nossa, que triste. Vamos lá. Eita, pega. É que nós não podemos ir sem um plano. Nós? Você fica aqui. O antissoro está pronto. E eu vou monitorar a produção. Você vai ficar vulnerável demais sem mim. Pareço estar vulnerável demais com você. Eu vou sozinho. Não tem discussão. Equipe 2 de prontidão. Vou tomar um ar. Pete, a cura do Norman tá pronta. Ele tá indo pro laboratório. Pode seguir ele? Não sem ele perceber. A Sable acordou com o pé esquerdo hoje. O pessoal dela tá em alerta máximo de vigilância. Tá, então se prepara. Tô quase descobrindo o lugar. Ai, caramba. Algo se mexeu. Espera. Área limpa. Continuando a patrulha. Eita, mano. Ferrou. Volta, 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 volta. Já era. Beleza. Tá. 18 de julho. Bingo. Laboratório. Que bizarro. Tenho que descobrir onde é o laboratório do Bafo do Diabo. Aranhas?
O Norman tá fazendo engenharia reversa das habilidades do Peter? Os rótulos nas gaiolas. Bioeletrocinese. Camuflagem ótica. Que merda ele quer criar? Um duende, minha amiga, um duende. Norman Osborn, diário de pesquisa do GR-27. O projeto inteiro foi pro espaço. O GR-27 é uma cura, não uma doença. Mas como explicar isso pra imprensa? Eles adotaram o apelido mórbido criado pelos técnicos Bafo do Diabo e estão usando pra provocar histeria. Nem fazem ideia do que o projeto é capaz. Uma cura para o câncer. Doenças genéticas, defeitos congênitos. Apenas mais um pouco de pesquisa e sei que poderíamos aperfeiçoá-lo. Em vez disso, vou passar os próximos 18 meses limpando a minha imagem. Que perda de tempo. O Bafo do Diabo não é doença. É uma tentativa de cura. Nem dá pra acreditar. Caramba, velho. Ele criou isso pra curar o moleque, né? Nossa, que merda. O Norman venceu o concurso de mapas chiques. Parece o Upper West Side. Parece que o Norman tá monitorando o Dr. Michaels. Cruz credo. Isso mostra todas as propriedades da Oscorp. Não sabia que eles tinham tanta coisa em Nova York. Mobilização de tropas da Sable. Estão posicionadas em toda a cidade. Aposto que dá pra achar o laboratório com isso. Deve ser uma propriedade da Oscorp com muita proteção da Sable, frequentada pelo Dr. Michaels. Prédio da Oscorp, mas nada de Michaels e Sable. Nenhuma patrulha passa pelo Dr. Michaels. Acho que não escolhi as categorias certas. Não, é só uma patrulha da Sable. Preciso achar um prédio da Oscorp com muita segurança e que o Dr. Michaels visite. Dr. Strom? Ele não é especialista em robótica? Nenhum movimento do Dr. Vanader. O Dr. Michaels lidera a equipe do Bafo do Diabo. Ele deve estar onde esse antissoro tá. O Dr. Michaels foi a esse prédio da Oscorp, mas não tem nada de segurança. Não deve ser. Onde essas três categorias se sobrepõem? Deve ser o laboratório. Prédio da Oscorp, mas nada de Michaels e prédios comerciais. Uau! Quantos centros de arquivo? A Oscorp tá pesquisando a área de defesa. Bravo, bravo, bravo. Não. Um arquivo de documentos pode ser a fachada ali, perfeita pro GR-27. É o codinome do Bafo do Diabo. É isso! Décima e Catedral. Será que... Sabia. Décima e Catedral. O departamento de registros da Oscorp. Perfeito para um centro biotecnológico secreto. GR-27, incidente Martin Lee. O que é isso? E estamos gravando. E eu vou estar logo ao lado. É só relaxar e deixar o remédio fazer efeito. Pensei que fosse só uma consulta. O menino parecia pronto. Vou entrar lá. Não, não vai. É tarde demais. Caraca, mano. Putz. O que você fez? Meu Deus. O Norman e o Otto. Eles começaram tudo isso. Eles criaram o Lee. Eu tenho que pegar isso. O quê? Não! Ai, caramba. Quem está aí? Vixe. Vai, vai, vai. Thank you.
Temos uma invasão. Alerta máximo. Pete, descobri onde é o laboratório. E muito mais. Onde você está? Duas ruas de distância. É só falar que eu vou. Ótimo. Fica preparado para ir. Tudo certo, Central. Área limpa. Ai, caramba. Já era. Fiquem atentos. Acho que temos companhia. Área limpa. Continuando a... Tenho que liberar a varanda. Ei! Chefe, pegamos ela. Pete, tá aí? Virando na Alex agora. Você tá bem? Vou estar daqui a pouco. Esquina noroeste. Nossa, tá cara. Pronto? Peraí, peraí, espera. Já é. É com você. Putz, que menina louca. Caraca, velho. Você é louca. Você é demais. Mano, retardada. É tanta coisa pra absorver. Harry doente, Norman e Lee e o Dr. Octavius. Eu sei. É tudo culpa minha. Ah, e essa música de novo, não. Você não tá mais sozinho, Pete. Deixa que eu e o Miles cuidamos do Festa. Você acha o Norman. Encontre a cura. Obrigado, parceira. Tenho que pegar o antissoro e começar a consertar tudo. Deve ter um jeito de falar com o Lee e o Otto. Convencer eles a desistirem dessa vingança. Os dois fizeram tantas coisas boas. Não podem jogar seu legado fora só pro rancor do Norman. Beleza. O Norman tá indo buscar o antissoro. Vou avisar a Yuri. Espero que seja boa notícia. É sim. A Oscorp inventou um antissoro. Tem uma cura? Que alívio. Quando acha que podemos distribuir? Tô indo descobrir. O laboratório é na décima com a catedral. Espera. Recebi relatos de um helicóptero pousando nessa área. Ah, não. Deve ser o helicóptero do Norman. Eu até mandaria reforços, mas não tem ninguém. Tudo bem, deixa comigo. Isso vai acabar logo, eu prometo. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Foi tenso, hein? Caramba, e revelador também. Vamos ver o que vai dar no final desse game aqui. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like pra dar aquela força e comenta também, se possível, pra gente poder interagir, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!